quilômetros. Então, é a Dex organizando, o professor Ângelo Saraiva no comando. Então, daqui a pouquinho, ele vai estar aqui com a gente, contando tudo, como é que vai ser, como é que estão as inscrições, qual vai ser o percurso, de onde vai ser deslocado os atletas até chegar à cidade de Floriano. Enquanto isso, nós vamos falando do esporte local, começando pelos quarentões. Gente, ontem ferveceu, viu? O negócio foi bom demais. Muita gente ontem no Comércio Esporte Clube para ver a semifinal do Campeonato dos Quarentões 2022. Campeonato ontem, e nas semifinais tivemos aí o São Raimundo de São dos Patos vencendo os Barcas de Barão de Grajaú pelo placar de 5-0. Quando se esperava um jogo num par de igual para igual, o São dos Patos despontou logo no comecinho do jogo, fazendo 3 gols e terminou o primeiro tempo 5-0, e o placar foi esse até o final. Então, deu o credencial para o São João dos Patos buscar aí o bicampeonato seguido da competição. Foram campeão ano passado invicto, esse ano perderam um jogo para o time do Chacrinha, mas continua aí como um time favorito ao título do ano de 2022. Vai ser complicada a situação, porque quem passou foi o Resende Júnior Bocão, que fez um investimento muito grande, trazendo jogadores da região, e tem um time muito forte. Mas, mesmo assim, empataram o jogo com o Chacrinha. O Chacrinha largou na frente, o Chacrinha do Maurício Bezerra, mas o time do Resenha buscou empate, terminou empatado em 1-1 nos pênaltis. Ô, cabras que bate pênalti ruim, viu? O goleiro pegando tudo. Então, terminou somente 1-0 nos pênaltis e deu a credencial para o time do Resenha do Júnior Bocão e para a grande final diante do São dos Patos. Então, a final, Floriano e São dos Patos, quarentão em 2022 no Comércio e Esporte Clube. A final já está agendada direitinho para domingo, dia 17, às 9 horas da manhã, com direito a preliminar dos cinquentões, tá? Os cinquentões jogam preliminar às 8 horas da manhã e 9 horas entrega o campo para a grande decisão, e temos certeza que vai ser uma grande final. Após a final, teremos música ao vivo com Riso Mais, sua sanfona, e em seguida, Henrique Felisberto, né? E leva aí de meio dia até às 3 da tarde. Então, não vai faltar música, não vai faltar movimento. No Comércio Esporte Clube, cerveja gelada, tira gosto a seu gosto, churrasco. Então, vai ser uma grandeza que os quarentões sempre faz em Floriano. E a gente agradece os nossos parceiros São Jorge Super. Muito obrigado pelo apoio aí ao JC Esporte. Muito obrigado a Unicesumar, também a nossa universidade em Floriano. Cervejaria Samborá, o chope de Floriano, com a cervejaria Samborá. Dr. João Pedro, o nosso médico, o homem do esporte. Júnior Bocão Esporte, um golaço dentro e fora de campo. E ainda também Quaresma História, Quaresma Motopass. E ainda JF Construções Limitada, do amigo Jairo, de Brasília, mas está juntinho com a gente aqui com o JC Esporte, no comando esportivo. Daqui a pouquinho vai estar com a gente o professor Ângelo Saraiva, batendo um papo já já sobre a Maratona de Floriano, segunda edição. Vamos agora falando aqui também para os senhores que vem aí a segunda edição da Copa da Amizade. Uma premiação de R$5.000, as inscrições estão abertas. Essa competição vai acontecer lá no Escondido, município de Nazaré do Piauí. As inscrições já estão abertas no telefone 899-444-2036. Início do torneio vai ser no dia 7 de agosto. Você ainda pode inscrever o seu time, tá, gente? Então o negócio aí é bacana demais. Falando aqui da Série B do Campeonato Brasileiro, ontem tivemos um jogo, né? Um jogo movimentando. E o Novo Horizontino ganhou do Brusque pelo placar de 1-0. Hoje tem mais um jogo, CSA e Ponte Preta, viu? Então, amanhã a gente passa os jogos de amanhã e também do sábado no Campeonato Brasileiro Série B, onde o Cruzeiro é líder, o Vasco é o vice-líder aí da Série B do Campeonato Brasileiro de Futebol. Já já a gente vai falar Sul-Americano e também Copa Libertadores da América. Vamos continuar falando aqui dos campeonatos locais. Vamos falar da Copa Eldorado de Futebol em Barão de Grajaú. A segunda Copa Eldorado de Futebol terá início no próximo dia 9 e dá continuidade dia 10 com jogos que são os seguintes. Sábado, que é o dia 9, teremos aí 9 de julho, Atlético de Jatobá Ferrado e River Plate. Esse jogo vai ser lá no Jatobá Ferrado. Teremos aí nas Caraíbas dos Lopes, PSG
no Raspador e Caraíba dos Lopes. E no domingo, dia 10, lá no Benquer, tem Altos Futebol Clube enfrentando o Paysandu da Barra da Areia. E no Jatobá do Sobral, teremos Atlético Clube e Atlético do Sucuruju. Organização Gilmar Silva, apoio Armazém Eldorado e também Prefeitura Municipal de Barão de Grajaú. É alegria! Futebol é com a gente, esporte em primeiro lugar. Nosso entrevistado já está chegando aí. Já já vai bater um papo para encerrar nosso programa. Hoje com a participação do atletismo. O nome já diz, é JC Esporte. É futebol, é voleibol, é handebol, basquetebol, atletismo, ciclismo. Tudo você fica sabendo aqui pelo seu JC Esporte com Carlos Irã nos bastidores. Ele, o Temístico Filho, o JC de verdade, né? Então vamos aí agora com a Copa Sul de Futebol, com a organização do Nandão. Teremos nesse final de semana, no sábado, lá no campo do Mari Bezerra, Castro e Neutro e Grêmio, às 16 horas, e no campo da Vereda, Juventude e Assassuna. No domingo, teremos aí no campo do Mário Bezerra, Ajax e Celtic, e na Vereda, MEC e Coringão. Informações para você. Olha, a gente vem ao torneio dos servidores públicos, as inscrições estão abertas, em comemoração aos 125 anos de Floriano. Vai ser lá no Comércio Esporte Clube, no dia 8, a partir das 15 horas. É, minha amiga, as inscrições estão abertas no 994-46-9129 com o Manuel Júnior. É, escreva, participe, o negócio vai ser bom demais. Vamos com mais informações? Vamos aí. Vamos falando aqui também da Copa Peixe de Futebol. São José do Peixe vai movimentar esse final de semana com a semifinal da Copa Peixe de Futebol. Teremos no sábado agora, dia 9, Altamira e Mucaitá. E no dia 7, no dia 16, teremos aí JR e Cruzeiro. Aí saem os dois finalistas, vamos ver quem vai ser o campeão da primeira Copa Peixe na cidade de São José do Peixe. Vem aí, né, a segunda maratona de Floriano. Um sonho, 42 quilômetros de percorrido, daqui a pouquinho já está aqui comigo, a gente já vem divulgando, mas ele vai falar já já como é que vai ser o percurso, quem é que pode participar, quantos quilômetros, qual é a direção, se vai para o rumo de Nazaré ou se vai para o rumo de Itaueira. Eu sei que o pessoal vão correr 42 quilômetros. Será que chega em Floriano esse povo? Segundo o professor Anderson Saraiva, ele vai já já dizer para os senhores como é que faz as inscrições, quantos inscritos já tem, né? E a gente vai sempre informando você. Então, está aí as informações chegando e a gente passando para você que está ligado com a gente na cidade do interior. Ô, meu técnico. Meu técnico, me tira esse negócio aqui da frente, meu técnico. Se lê, tira esse negócio daqui do meio, moço. Vamos lá com as informações do futebol para você que está ligado com a gente na cidade do interior. Vamos só informar que o Coriçobá não foi nada bem, não foi nada bem na estreia no Sub-20 em Teresina diante do Rio. Perdeu pelo placar de 3-0, mas o menino não baixaram a cabeça. Eu já estou sabendo o que aconteceu, né? Aí futebol tem que ter muito cuidado. Os principais atletas não estavam inscritos, não participaram e o time entrou a meia boca. O contra o Rio é logo. Mas dia 12 o time já vai completinho, está todo mundo já agora legalizado e vai enfrentar o Fluminense, outra pancada, viu? E depois não vai pegar ninguém não, vai chegar o Parnaíba. Então, gente, a chave que o Coriçobá pegou, só sobe dois para ir para a semifinal de 6 e foi o grupo da morte, viu? O negócio não é fácil não. Mas, segundo o professor Lucimar Feitosa, se tivesse todos os jogadores em campo, a história teria sido outra, mas coisa de bastidores. Princesa do Sul, nessa quinta-feira, treinou pela manhã lá no estádio Tibério Barbosa Nunes, visando a sua volta ao Campeonato Piauiense de Futebol. Está sendo movida uma ação contra a federação para que busque seu direito de voltar a ser filiado da Federação de Futebol do Piauí. Já já o professor Ângelo Saraiva com a gente. Deixa eu só passar para os senhores aqui o resultado do jogo de ontem da Copa Libertadores da América. Salve Flamengo, salve Palmeiras. Palmeiras meteu 5-0. É, rapaz, no seu porteiro com esse resultado aí, né, subiu aí para as quartas de final com facilidade. O Colón perdeu o Talheres, Talheres passa. O River Plate empatou 0-0 com o Vélez, mas o Vélez passa, porque ganhou o primeiro jogo. E o Flamengo não tomou conhecimento do Tolima e meteu 7-1 com o show de Pedro. Esse Pedro, para Pedro, Pedro para, ninguém parou o Pedro. E junto com o Gabriel, deu for certo, viu? Os flamenguistas estão sorrindo à toa. Tem um bem aqui, dois olhando aqui para mim.
né? Dois olhando aqui para mim, feliz da vida, que coisa boa, viu? Pois é, hoje tem estudante em Fortaleza, 21h30, fechando aí as oitavas de final dos Quarentões 2022. Então tá aí, desejar boa sorte aí pro Fortaleza, que vem muito bem na Libertadores da América, mas, meu amigo, quando se trata aí de Campeonato Brasileiro, tá com somente 10 pontos, e um amigo meu dizendo que ia ser difícil o Fortaleza sair dessa situação. Mas o Fortaleza tem time para isso. A diferença do que está fora da zona, só são de 7 pontos, tem que buscar, agora tem que vencer. Do jeito que está indo, perdendo todos os jogos, aí não vai sair mesmo, não. Não é não, professor Ângelo? Daqui a pouco ele me conta isso aqui, já, já, para a gente. Na Sul-Americana também nós tivemos aqui, rapaz, o Ceará, dono e absoluto aí, né? Está cada dia, né, chegando mais e não perdoou ontem. Meteu 3-0 no The Strong de ontem. Rapaz, não respeita ninguém, viu? Esse Ceará não respeita ninguém. Está 100% na competição. Todos os jogos vão ser decididos no Castelão, o jogo de volta. Então, lhe dá essa credencial e é casa cheia. O Santos empatou com o Desportivo Tarde, mas perdeu nos pênaltis. Foi embora, né? É, negócio não é brincadeira, não. Tivemos aí, perdeu 4-2 nos pênaltis. Os dois jogos foi 1-1. E o Megá venceu 2-1 o Desportivo Cali, passa também. Hoje tem Lanús, Independente Del Valle, São Paulo e Universidade Católica e ainda Atlético Goianiense e Olímpico. Então tá aí, são as informações do futebol nacional e internacional e futebol local. Agradeço aos nossos parceiros que estão com a gente, São Jorge Super, um mix para você. Unicesumar, nossa universidade, cervejaria São Borá, Dr. João Pedro, nosso médico, Júnior Bocão Esportes, Quaresma História, Quaresma Moto Peça e ainda JF Construções Limitada, lá de Brasília, com a gente, nosso amigo Jairo, especializado em construções prediais. O nosso convidado já está aqui, por favor, professor Ângelo Saraiva, vem aqui para a nossa bancada aqui. Gente, nós estamos diretamente aqui do Posto Aliança. Olha, você abastece hoje com tranquilidade. O combustível está lá embaixo. É 6,4, Costa Filho, mesmo que está aí o preço do combustível hoje aí. 6,79, disse para mim aí direitinho aí. Venha para cá, abasteça com tranquilidade e qualidade no combustível. É aqui no Posto Aliança, aqui do amigo Beijovaldo. Olha o preço aí, ó. 6,79. Vem para cá, abasteça, compre com qualidade, porque aqui tem. Aqui tem. Como nós falamos desde ontem, nosso entrevistado seria o professor Ângelo Saraiva, ele que é amante do atletismo, ele que faz várias competições em Floriano, quando não faz, participa das que acontecem, e ele vai falar agora, nesse momento, vamos começando aqui, em primeiro lugar perguntando para ele, fazer uma pequena avaliação desse primeiro semestre das atividades da DECOS em Floriano. Professor, boa tarde. Boa tarde, Casirã. Boa tarde, internautas. Estamos aí, né, com o trabalho com a DECOS desde o ano de 2001. Se bem que naquele tempo nós auto-intitulávamos Corredores do Sertão. Aí depois, em 2013, a gente passou a ser uma associação, né, a Associação Desportiva Corredores do Sertão. Então, ao longo de 21 anos, a gente já fez cerca de 80 eventos entre provas de atletismo, ciclismo, biatlon e até triatlon. Em Floriano, Barão de Grajaú e São João dos Patos, Maranhão. E nesse momento, qual a expectativa da DECOS para esse grande evento, que já tem data oficializada, como é que estão as inscrições? Pois é, ao longo desses anos aí, a gente veio preparando os atletas, né? Desenvolvendo a prática esportiva como um fator de melhoria, promotor de qualidade de vida, né? Então, para todos. E chegamos um momento, no ano passado, que deveríamos, já que estávamos treinando longas distâncias, correndo, então era hora de fazer uma maratona. Então a gente organizou a maratona, a primeira, no dia 18 de julho do ano passado, pela BR-230, saindo próximo à cidade de Nazaré e chegando em Barão de Grajaú. Então, com sucesso, à medida que praticamente 90% dos atletas que largaram concluíram, e a gente resolveu a direção, junto com os atletas, repetir o evento. Então, o evento desse ano vai acontecer no dia 7 de agosto, um domingo de madrugada, né? Então, os atletas têm disposição física e também têm disposição de acordar cedo, né? 1h30 da manhã para estar praticando esporte na madrugada, porque a nossa região é muito quente e aí o horário para se praticar uma prova de longa duração como essa é de madrugada.
qual o horário da largada, porque tem que deslocar os atletas até o local, né? De onde vai ser? Vai ser na PI ou vai ser na BR? Então, a gente esse ano está com a proposta de fazer a mudança do percurso, né? Então, a concentração do nosso evento vai ser na Avenida de Arco Verde, próximo ali à garagem da Prefeitura, no restaurante Mandaca, às 2h15 da manhã. 2h30 a gente vai embarcar todos os atletas de ônibus até um ponto que fica a 42.195 metros do Barreirapuá 2, em direção a Itaueira, né? Então, a gente vai fazer a maior parte do percurso na PI-140, depois a gente entra na Avenida Arco Verde para chegar no Barreirapuá 2, na confluência da Avenida Arco Verde com a Rua João Dantas, onde morava a Dona Maria Saraiva, que é minha tia, né? Que ela faleceu há cerca de 5 anos, a mãe do Joaquim Saraiva, e a gente está promovendo esse evento para homenageá-la. Em média de quantos atletas já estão inscritos? Olha, no momento tem 15 atletas inscritos, mas a pré-inscrição, hoje temos 60, né? A previsão que a gente faz de 60 atletas que irão fazer a inscrição. A inscrição começou tem apenas 3 dias. Mas a gente tem um contato dos atletas que têm potencial para correr esse evento, porque assim, não é uma prova popular, é uma prova para quem treina há muito tempo. Então a gente faz convite a atletas e estamos sendo bem recebidos. A previsão é de que 60 atletas participem do percurso de maratona, 42 quilômetros, e de meia maratona, 21 quilômetros. Professor, como é que esses atletas fazem para ter assim, essa resistência? Afinal de contas, são 42 quilômetros. Ela fica lá perto de Itaueira, rapaz. Chega todo mundo a concluir o percurso? Não, chega. No ano passado, a gente teve alguns probleminhas com relação à hidratação, porque é assim, uma prova muito longa, onde o nível dos atletas também é muito diferente. Então, teve atletas que chegou, por exemplo, o Adelson Alves Rodrigues, ele fez em menos de 3 horas, 2 horas e 54 minutos. E teve o último atleta que chegou com 5 horas e meia. Então, essa logística de hidratação com Gatorade e água e fruta no percurso, ela não é fácil. E aí, teve algum momento que algum atleta ficou sem água durante alguns minutos, mas a gente conseguiu resolver o problema. Mas alguns, assim, pelo fato também de ter treinado não adequadamente, e aí cerca de 20% dos atletas não concluíram o evento. Mas esse ano a gente acredita que próximo de 100% dos atletas vão concluir sim. Professor, essa questão do clima, né, de Floriano, realmente, depois de 8 horas fica muito quente. Qual é a previsão da largada lá do local? Então, a previsão que a gente faz é a largada por volta de 13h15 da manhã, onde o primeiro colocado vai chegar... Tudo escuro ainda. Tudo escuro. No ano passado, eu acho que o que me marcou na prova, que eu nunca vou esquecer, é os atletas correndo no escuro. A gente deu a largada e a gente estava com o carro atrás, carro à frente, iluminando o percurso, né? Então, assim, achei muito incrível. Foram mais de 1h30 os atletas correndo no escuro. Então, a previsão do primeiro colocado é chegar por volta de 6 da manhã, no Irapuá 2. E o último colocado chegar por volta de 8 da manhã, 8h15. Então, a gente está fazendo esse evento na madrugada justamente para não entrar próximo de meio-dia, porque aí os atletas não teriam condições físicas de suportar tanto calor. Professor, e a logística da segurança? Porque se trata de uma PI. Mesmo ver um carro de apoio atrás e outro na frente, não tem perigo nenhum de atingir os atletas, não, né? A gente tem o apoio da Polícia Militar, temos o apoio com a ambulância e temos voluntários que irão ajudar de moto e de carro, certo? Além do ônibus. Então, esses veículos, eles terão uma bandeira vermelha que os carros que irão ultrapassar os atletas vão diminuir a velocidade, os motores vão diminuir a velocidade para respeitar o atleta. E é importante enfatizar também que no domingo pela manhã a gente tem experiência que não tem tanta circulação de veículos. E os veículos que passarem, eles vão perceber uma bandeira vermelha e vão ter mais atenção. Se bem que os atletas, eles vão correr, são orientados para correr na margem. Usando só uma lá, só um... É o lado direito. Só um lado direito. Um acostamento, né? Os atletas vão correr no acostamento. No acostamento. Dá uma certa tranquilidade. Porque os atletas não podem estar no meio da pista, né? Não pode dividir a pista com o carro. O pior de tudo que essa PI
que dá sentido de Itaueira, o acostamento é muito, muito estreito, não? É estreito, mas assim, é, como a prova vai ser feita em linha, os atletas, como é uma prova de longa distância, os atletas vão correr um atrás do outro e não ao lado do outro, né? Como a gente vê as provas nas avenidas de zona urbana, que os atletas ficam um ao lado do outro, dois, três, até quatro, né? Afinal de contas, não é uma corrida. É uma maratona, né? É uma maratona. Agora explique para o nosso internauta qual a diferença de corrida para maratona. Então, a maratona é a prova clássica do atletismo mundial, né? Ela tem milhares de anos. Aconteceu pela primeira vez na Grécia, né? E ao longo do tempo, ela passou de 40 para 42.195 metros, quando a rainha da Inglaterra, Elizabeth II, ela quis que a maratona olímpica chegasse na sacada do palácio de Buckingham. Então, de 40 mil metros, para chegar até a sacada do palácio, teria mais 2.195 metros. E desde 1948 se faz a maratona com 42.195 metros. As distâncias menores a gente chama de corrida de rua, também pode ser chamada de mini-maratona. Agora, maratona, termo técnico, leva para uma prova de 42.195 metros. Muito bem. Professor, agora vamos dar uma forcinha. Vamos falar da premiação para a gente encerrar a sua participação. Tem premiação para os corredores? Tem a premiação em dinheiro. Tem R$2.000 em premiação em dinheiro. Troféu para os três primeiros colocados de cada categoria, de 10 em 10 anos. E todo atleta que terminar o percurso, ele vai receber um medalhão de participação. É, né? Uma lembrança que ele vai levar para toda a vida. Agora em Floriano, minha gente, essa é a segunda maratona. Mas os caras estão fazendo uma coisa de louco agora, dia 8. A prova, os homens mais rápidos de Floriano. É dali do Espaço Cidadania para chegar lá no Cais do Porto, ou seja, na Avenida Antônio Curso. Professor, me conte um pouquinho, o senhor está por dentro. O senhor vai participar dessa reunião? O senhor tem coragem de participar? Essa prova é uma prova que eu vou participar como atleta, né? Para dar um apoio moral lá ao Diego Reis, que é promotor do evento, a gente vai estar participando. É uma prova de 2.500 metros, vai sair amanhã, dia 8 de julho, né? Da antiga rodoviária até o Cais do Porto. Então a gente vai estar lá para estimular a prática esportiva. E é bom, né? Ontem já tinha média de 10 atletas inscritos, já tinha 10 pré-inscritos. E agora isso aí é velocidade, isso aí é corrida, né? Aí é corrida de velocidade. 2.500 metros, que o primeiro colocado na previsão é fazer aí próximo de 7 minutos. 7 minutos lá da rodoviária para chegar lá na Beira Rio. Já a nossa maratona, a previsão é do primeiro colocado fazer em 2 horas e 45 minutos. A diferença, viu, gente? Eu chamei aqui para falar dessa corrida do Diego dos Reis, que é parente de meu irmão ali. É do Reis também. É a terceira edição, né, que ele frisou? É a terceira edição. Terceira edição. Corridas mais velozes. Então, gente, os atletas têm que soltar o que tiver. E quem chegar primeiro ganha. Então, é colocação primeiro, segundo, terceiro lugar. Né? Um valor simbólico pela participação e comemorando os 125 anos de Floriano. É isso aí. Então, Diego Reis, está dado seu recado aqui. Então, a prova, quem quiser acompanhar, não dá para ninguém acompanhar. Quem quiser ver, tem que ver no começo e ver no final. Ou ver o começo ou ver o fim. É isso mesmo, professor? Exatamente. Vamos supor, se eu for ver, eu vou ter que ir de moto. Senão eu não vou chegar e alcançar a chegada, né? É, exatamente. É uma prova rápida. É rápido. Então é a terceira edição, a maratona é a segunda, e com essas informações a gente encerra o nosso quadro hoje do JC Esporte, aqui diretamente do Posto Aliança. Gente, você que está vendo a gente aí espalhado na cidade aí, né? Ou nas localidades próximas, no município próximo, não abasteça por aí não. Aqui hoje só está 6,79 só. Hoje só 6,79. Olha, estava 8, por aí está 8 e tanto, viu? Aqui 6,79. Somente o Posto Aliança, nosso amigo Besvaldo, faz isso por você. JC Esporte está indo embora. Professor, muito obrigado pela sua participação mais uma vez no JC. Então, Besvaldo, por favor, vem aqui dar seu recado também. Nosso patrão está com a gente hoje aqui. Dê seu recado aí para a turma aí. Boa tarde, pessoal do JC Esporte. Estamos aqui no Posto Aliança, hoje com a nossa promoção de toda quinta-feira, preço especial, comemoração de 125 anos da nossa querida Floriano. Apenas R$ 6,79 um litro de gasolina. Onde é o posto? Posto Aliança. Onde é que fica?
Fica na BR-343, em frente à Universidade Federal do Piauí. Muito obrigado, meu irmão, pela participação. Nossa, o espaço também, tá? Sempre à vontade, a casa de vocês. Olha, gente, hoje nós estamos aqui intimados, viu? Ele pediu que a gente viesse, não vem não para ver. Olha, meus amigos, nós vamos embora, está aqui por lado aqui, estou rodeado de flamenguista hoje aqui. O professor Anjo de um lado, meu irmão Sérgio Reis ali do outro. Vem cá, meu irmão. Você tá indo excursionar hoje, já para Fortaleza? Fica aí, professor. Fica aí, vendo da tia, pessoal. É, depois, chegando de Fortaleza, já vai para Brasília, vai me deixar um bocado de sol por aqui, né? Um prazer ter você aqui no JC Esporte também. Prazer, né? Foi um prazer o convite, né? Prazer na pra mim. Deixei o programa hoje de pertinho. Muito interessante o programa. Parabéns. Valeu, parabéns pela vitória do Flamengo ontem. Grande vitória. 7-1. Beleza. Né? Eu sou Anjo, muito obrigado também, meu filho. Obrigado. Fica com Deus, Deus abençoe, uma grande maratona. Obrigado pelo apoio. Você tá sempre apoiando o esporte. Beleza. Tchau, gente. Fica com Deus. E até amanhã com muito mais informações do seu JC Esporte. Voltará a meio-dia.